The North American Aerospace Defense Command has issued an emergency warning in regards to the crash of the Meteor earlier today. The authorities request that protective measures be taken immediately, and all persons should remain indoors for the time being. Please stay tuned for the name of the rescue station nearest you and make your way to that location as soon as possible. This station will now temporarily suspend regular programming. Sim. Bunker 2, no aguardo. Abaixando. A invasão terá início em poucas horas. No seu último relatório, faltou algumas informações dos pontos vulneráveis dessa região. Qual o motivo para a falta dessas informações? Eu não sei o que aconteceu, senhor. Pensei que tivesse enviado. Há quanto tempo você está aqui? Um ano, senhor. Um ano? Ah, sinceramente, eu não sei como você conseguiu. Eu estou há uma hora dentro desse corpo e não estou aguentando mais. Mas ainda bem que sou cabelo logo, né? Verdade, senhor. Eu entendo. Ficar todo esse tempo sentindo o cheiro dessa raça deve afetar o raciocínio. Mas o que mais me impressiona é que além de ter faltado informações cruciais para uma invasão bem sucedida, um código de cancelamento foi enviado dessa região. Mas ainda bem que os líderes nos enviaram também, para não deixar tudo na mão dos gêmeos aqui da Terra, né? Sabe como é, né? Informação sigilosa. Senhor, eu posso explicar. Eu tenho certeza que você pode explicar. Eu tenho certeza absoluta que você pode explicar. Mas, por que um Xenon impediria que esses terráqueos morressem? A nossa organização, ela simplesmente existe para salvar planetas. Eles não fazem isso. Eles são pragas! Mas nem todos destroem os planetas. Nem todos são egoístas, senhor. Vamos dar uma chance para eles. Ok. Então o que você sugere? Eu tenho tudo aqui na minha memória. Vamos mostrar para os líderes. Talvez eles mudem de ideia na invasão. Ainda há tempo. Mostra-me a nossa visão. Você passou muito tempo com essa raça. Os seus olhos já não são mais os mesmos. Tudo bem. Vou fazer algo melhor para a invasão. Vamos ver o que você tem nos seus arquivos. Obrigado, senhor. Garanto que os líderes irão rever a invasão. Tenho certeza. Porque o que é certo será feito.